Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje eu gostaria de trazer para vocês aqui uma discussão que eu considero relevante. Sei que muita gente não se importa com aquilo que nós colocamos aqui, com as ponderações que nós fazemos, principalmente quando é sobre o estado do Piauí. Os temas nacionais, eles sempre têm ganhado maior relevância, mas quando nós falamos sobre o Piauí, aí parece que a coisa muda de figura, não é? Tem um interesse menor. Isso significa dizer que a própria população piauiense não se interessa pelos temas que lhes são caros, pelos temas que lhes são importantes. A questão que nós queremos propor aqui é uma discussão sobre as termoelétricas, né? O governador do Piauí volta a falar sobre esse caso, que foi muito citado no primeiro governo, no segundo governo, ainda nos anos 2000. Antes, eu gostaria que você deixasse seu gostei, principalmente deixasse o seu gostei, se inscrevesse no nosso canal e ativasse as notificações do sino. Quando você deixa o like, você ajuda o canal a ganhar relevância, a ganhar notificações e, consequentemente, mais visualizações e mais inscritos. Portanto, não esquece, deixa o seu gostei aqui na setinha para cima. Grande abraço e vamos ao vídeo. Nos anos 2000, nos primeiros mandatos do atual governador do Piauí, entre 2003 e 2010, ele propôs, através de um convênio suposto com o governo Luiz Inácio Lula da Silva, a implementação de 5 termoelétricas nas águas do Rio Parnaíba, aproveitando exatamente esse que é um dos maiores mananciais hídricos do Nordeste e o principal aqui do estado do Piauí. Ele nasce em Tocantins e deságua no Oceano Atlântico, na região de Parnaíba. Bom, o governador disse que seriam 5 termoelétricas para aproveitar a geração de energia barata, a geração de energia limpa, e o investimento seria feito pelo governo federal, com o fato de que o estado do Piauí aplicaria recursos apenas e tão somente na contratação de um projeto executivo. Cerca de 2,5 milhões, 3 milhões de reais seriam aplicados ao todo, com a mão de obra, com o próprio projeto executivo, e depois os recursos seriam contratados junto ao Ministério das Minas e Energia do governo federal, a partir de investimentos realizados pelo governo da União. O que terminou não acontecendo. As termoelétricas ficaram apenas no gosto, ficaram apenas no desejo e na propaganda, porque tudo isso que a gente está falando aqui acresce o valor que foi gasto com os veículos de comunicação para propagandear, não é? Eu falei propagandizar como se fosse uma coisa de protagonização. Na verdade, para propagandear os atos desse governo, que ele sempre contrata recursos junto aos governo federal, mas através de empréstimos, com autorização do governo federal, nos bancos federais. Os convênios, esses são irrisórios. Esse dinheiro de empréstimo, segundo ele, 1 bilhão e 200 milhões no primeiro momento para fazer rodovias, depois 900 milhões, quase 1 bilhão, que daria para fazer praticamente toda a malha viária do estado do Piauí, já agora em 2018. Mas com relação às termoelétricas, esse investimento nunca ocorreu. Ele não foi realizado no governo do senhor Wellington Dias, exatamente porque era só falácia, era só propaganda, era só conversa para boi dormir. E agora volta tudo de novo. Nós estamos vendo, eu vi uma matéria nesse sábado à noite no portal cidadeverde.com, onde o governador volta a falar, agora não mais sobre termoelétricas, agora ele volta a falar sobre geração de energia através das águas do Rio Parnaíba na construção de novas hidrelétricas. Se naquele momento eram 5 termoelétricas, agora são 3 termoelétricas. Quer dizer, é só mesmo trabalhando a questão do ilusório, trabalhando a questão da enganação, criando no imaginário coletivo o ideal de que o governo trabalha pelo povo, quando na verdade isso não passa de uma grande falácia. Então nós estamos aqui de novo fazendo esse alerta, fazendo esse comentário, lamentando que não haja da parte dos senhores piauienses mais o interesse em discutir e defender o seu próprio estado, porque se não fosse assim, um governo como esse não subsistiria durante 4 mandatos. Parece que as pessoas entregaram o estado para que o governo pudesse fazer tudo sozinho e fazer do jeito que bem entende, que é exatamente o que está acontecendo. Eu vou terminando por aqui, não vou deixar esse vídeo muito longo para que você possa assisti-lo inteiro e propagandeá-lo, tá? Compartilhando com seus amigos, com seus familiares e com seus admiradores. E lembre-se,
não existe absolutamente nenhuma comprovação de trabalho por parte do atual governo. Muito antes, pelo contrário. Tudo aquilo que está sendo realizado já foi pago duas ou três vezes e a qualidade com que se entrega ao povo é a mais sofrível que se possa imaginar. Agora, de quem é a responsabilidade pela fiscalização? Primeiro de tudo, a responsabilidade é do cidadão, é sua, é nossa. Nós temos que denunciar, nós temos que instigar os órgãos de fiscalização e controle, o Ministério Público do Estado, o Ministério Público Federal, os Tribunais de Contas do Estado e da União, a Controladoria da República, a Controladoria do próprio Estado, que a gente sabe que é controlada pelo senhor governador, mas que, no fim das contas, é o cidadão, com a sua indignação, com a sua revolta, inconformismo, que faz com que essas pessoas venham efetivamente a prestar algum serviço. Deixe seu gostei, se inscreve no canal, ative as notificações e vamos adiante. É Tony Rodrigues, Além da Notícia.